Bom dia, meio-dia em ponto. Um bom dia pra você que tá ligado com a gente em Parintins, Tefé, você que tá aqui pertinho no Careiro da Vaza, Careiro Castanho, Manaquiri, Manacapuru e também você que tá na capital em todas as zonas neste momento sintonizando o SBT Canal 10. Bom dia, Marcinha. Bom dia, Amaral. Um ótimo dia pra você da Zona Leste. Você tava ansiosa. Tava, né, Amaral? Não começa nunca esse negócio, minha gente. A gente tá acostumado a entrar 11h30, agora entra meio-dia, o negócio não começava, Começou às 10h50, né, telespectador? Você sabe, a senhora que tá aí do outro lado, nossa telespectadora fiel, né, nosso... que acompanhava o programa fazendo o almoço, agora já está almoçando acompanhando a gente. E o vizinho batendo lá na porta e tu gritando, põe mais água no feijão que o fulano veio de novo almoçar aqui, entra! Novo. É, de novo. Olha isso, ela tá falando de alguém que chegou de surpresa ontem na casa dela. Não, adoro. Essa quando... aqui... Quando chego de surpresa, sempre arrumo ali uma farinha com ovo pra fazer uma farofinha de ovo. Então é igual meu amigo Carneirinho. Vem cá, Carneirinho, vem cá, que eu quero em teu nome mandar um abraço pra todo mundo que tá lá no Careiro Castanho. Vem cá, logo. Vem cá. Isso. Pega o microfone, chegue aqui comigo, não fuja. Não fuja, não corra. Não se esquive. Porque me falaram que hoje você tinha que mandar um alô muito especial pra quem tá assistindo a gente lá no Puru Puru. Olha como ele tá. Exatamente. Tá mais estiloso. Marcelo Asmar, peraí. Fecha aqui. Olha só os dois aí. Observe as cores, olha, a composição. Amaral, calma, Marcelo Asmar, calma. Desculpa, calma. Momento moda no programa agora. Eu quero alguém pra fazer um tilt. São dois estagiários que estão aqui, competentes. Olha aí. O meu amigo Birubiru vai fazer o tilt. Tu pegou nem o sapato, cara. Diretor, eu acredito, inclusive, que Márcia Lasmar poderia ser irmã de Carneirinho. Amaral, todas as vezes que eu acordo de manhã antes de escolher a minha roupa, eu ainda digo assim, com que roupa a Arlen Santos irá hoje trabalhar? Será que eu vou combinando? Manda aquele abraço especial pra toda 319, Careiro Castanho, principalmente assistindo a gente. E manda um pra mim também. Um abraço aí pra todo mundo, Puru Puru, Araçá, Careiro Castanho, Manaquiri também, que eu conheço uma galera de lá. Um abraço. Cacau Pireira. Esse é o Carneirinho do agora, meu amigo Alex. Aí um beijo pra Márcia Lasmar também. Dá ao vivo aqui, deixa, dá logo. Aí, muito bem. Você que nos assiste na Zona Norte, Zona Leste, alô, Zona Sul, Zona Oeste, Zona Centro-Oeste e Zona Centro-Sul. Aquele abraço muito especial da equipe que faz o programa da comunidade, sempre ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, levando muita energia positiva pra você que tá aí do outro lado nessa tarde bonita, iniciando aquele almoço. Hoje é terça-feira e terça-feira, Márcia Lasmar, até novembro, tem jaraqui frito. Jaraqui frito com farinha e vinagrete. Tem? Até novembro? Como é, diretor? O que é que o diretor tá me dizendo aqui? O guia! Ah, é verdade. Esse jaraqui, minha Nossa Senhora! O diretor, aliás, disse que sua camisa hoje é em homenagem ao jaraqui escama fina. Que olha, é aqui da região do Rio Negro. Presta atenção nessa camisa fashion. Ele aprovou? Ele não, claro que não. É o quê? É um desde modelo... Desde a hora do boletim, ele está encrencando com a minha camisa Marcelo, meu Deus. Super estilosa. Estou. Perfeita. Eu e o Arley. O Arley também. Também. Amaral, olha só, eu tô aqui com o Agora Impresso de hoje. Nossa, eu tenho tanta coisa pra falar do Agora Impresso. Hoje é terça-feira. O diretor pediu, Márcia Lasmar, só um minuto. Uhum. Você de casa, com licença. Oh, meu Deus. Birubiru, fecha no brinco da Márcia Lasmar, porque ela hoje faz brinco. Homenagem a Carmen Miranda. Ele odiou. Olha o ponto aqui, minha gente. Olha, você que não sabe onde é que eu vi o diretor. Esse é o diretor, minha gente. Ó, esse aqui é o tá diretor. Tão pequenininho. Ele encrencou até com o brinco, acho, com tudo, Amaral. Pra você ver. A dureza, olha, não é fácil, não. É porque ele... Deixa pra lá. Você gostou, né? Eu já sei o que tem a palavra. Você de casa também. 12h03, vai, Marcelo. A gente apresenta... A gente apresenta o programa contigo aí de casa, você, e apresenta aqui nós dois aqui. Diretor, compre o Agora Impresso e acesse aqui a Dona Fifi, que o senhor vai saber. Exatamente. Olha só, daqui o nosso Agora Impresso de hoje, que destaca aqui aquela revolta que aconteceu lá no Compage, onde os presos tentaram matar três colegas de cela lá, que são três estupradores, depois de dois terem sido mortos pela polícia militar, né? Aí eles fizeram uma revolução lá, mas a situação já foi contida, essa notícia que traz o nosso Agora Impresso de hoje, terça-feira, 25 centavos. Você vê aí no cantinho, lá em amarelinho, que tem a coluna da Dona Fifi, com todas as notícias
das celebridades nacionais e internacionais, as notícias de novela. Qual que é essa edição, Marcinha? Essa aqui é a edição de número 923. Quase mil edições. Estamos chegando. A gente chega lá. Vamos chegar. E você, na terça-feira, compra e também leva pra casa a coluna da Dona Fifi. E, óbvio, a semana premiada ainda está... Você ia falar da página 24? Não falo não, tá legal? Ah, certo. Eu não falo não. Tá aqui, ó. Você que tá em casa, deixa eu virar aqui, né, por favor. Você que tá em casa aí, olha, pode acompanhar aqui. É porque eu ia mostrar o cupom, né? Tá aqui o cupom que você tem que preencher e com a frase que você precisa responder. E a frase da semana ainda em comemoração ao outubro, mês das crianças. Vou pegar aqui pra poder ler a frase. Olha só, a frase é... Qual a parte mais legal de ser criança e por quê? A parte mais legal de ser criança, na minha opinião, a gente não precisava pagar a conta, Amaral. Eu sabia, diretor, é assim. Lembra da Almirante Tamandaré, quando era maratona, diretor? Que atravessava o Rio Negro ali? Eu lembro. Fazia travessia naquela época que era maratona, atravessando o Rio Negro. Marcela Asmar fazia com um sorrisal em cada lado, diretor. Chegava sequinho! Mas olha só, quer dizer que sequinho. A única coisa que era bom de ser criança era não pagar conta, Marcela Asmar. Eu lembro de uma frase que eu ouvia muito quando era criança da minha mãe, que ela dizia pra mim assim, quem gasta sem conta morre sem honra, Amaral Augusto. Meu Deus é assim. Bom, roda aí o VT pra você saber como é que faz a semana premiadas na tela. Começou mais uma grande promoção com o apoio do Agora. Semanas premiadas. Seja criativo e concorra a um super prêmio toda semana. Tem armário de cozinha, fogão, geladeira, moto e muito mais. Pra participar é facinho, facinho. Recorte o cupom vindo junto com o seu jornal Agora, preencha com seus dados e responda a pergunta da semana. A resposta mais criativa leva o prêmio. Participe! Toda semana tem um prêmio diferente. Semanas premiadas. Uma promoção com o apoio do Agora. 12 horas, 6 minutos, sempre com a sua participação e ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. Mandando beijo pra quem rapidinho? Beijo, peixinho, coração explode. Micael. Pro Micael. Micael Hortense? Micael Hortense. Beijo, qual é o peixinho. Valdeir Lucas. Quem mais? Vai dizendo aí que eu vou mandando. Charlene Guimarães, todo mundo beijado e você de casa abraçado. 12:07, o programa da comunidade já está no ar. Uma boa tarde para você que está ligado com a gente. Obrigado pela sua audiência. Vamos começar com um destaque de polícia, falando de uma operação que reuniu esforços contra um esquema fraudulento de roubo, receptação, clonagem e desmanche de veículos aqui na capital. Os detalhes você acompanha na reportagem aqui na tela do Agora. Solta aí, diretor. A polícia investigava a quadrilha havia 4 meses. Ao todo, foram presas 17 pessoas, entre elas uma mulher. As prisões foram cumpridas nas 6 zonas da capital, entre a noite de domingo e a tarde de ontem. No meio do ano, a quantidade muito grande de roubos de carros, né, saiu dentro da normalidade, nos assustou e começamos a investigar justamente o porquê desse aumento vertiginoso nos assaltos e roubos a veículos. Foi quando a gente fez um trabalho de inteligência, começamos e ao longo desses 4 meses conseguimos prender realmente essa quadrilha que atuava dentro do estado do Amazonas. 7 delegacias especializadas participaram da operação para prender a quadrilha. O grupo roubava, adulterava, desmanchava e vendia peças de veículos. Segundo a polícia, a ação era coordenada e muito organizada. Com divisão de tarefas, né? Uma parte pegava, colhia as informações, produzia os documentos falsos para esses veículos, outros já eram encarregados de fazer a adulteração no chassi e tinha aqueles que eram receptadores contumazes, aqueles que encomendavam os veículos, né? Esses encomendavam os veículos já adulterados, já clonados e repassava para o narcotráfico, para criminosos que atuam nessa atividade do crime aí. Foram recuperados 10 carros, 6 motos e placas clonadas, além de documentos falsos. É um aviso que eu gostaria de dar à população, tanto da capital e do interior. Quem comprou esses carros recentemente, nos últimos meses, com uma diferença de preço muito grande, um carro que vale 100 mil reais, comercializado por 20, 30 mil reais, que essas pessoas correm o risco de ter comprado, às vezes até de boa fé também em alguns casos, esses veículos e estão concorrendo no crime de receptação. É exatamente esse o problema. A origem do problema está no receptador.
na figura daquele que compra o produto do roubo, daquele que sustenta esse mercado criminoso, esse mercado negro que a gente observa aqui. São 17 pessoas envolvidas. E o trabalho de investigação continua porque certamente tem mais gente envolvida em um esquema muito maior de fraudes que envolve desde o momento do roubo, a venda desse veículo, o desmanche desses veículos para a venda de peças, porque tem a figura do receptador, que está naquelas autopeças que não contribuem em nada para o crescimento, porque não recolhem seus impostos, são autopeças fraudulentas, ilegais, instaladas principalmente na periferia de Manaus. Tem mais, tem pessoas envolvidas com isso no interior do estado, que já estão acostumadas a comprar, por exemplo, uma picape de luxo, que no mercado normal, pagando os impostos, gerando ali uma receita de maneira lícita, custa em média 120, 130 até 150 mil reais, tem gente comprando no interior por 30, 40. E sabe que é ilegal, porque desse preço não existe, a não ser no mercado negro. E é a figura do receptador que precisa ser combatida. Além, é claro, de operações como essa, que tem a função de desarticular o crime organizado. 12h15, Márcia Lasmar. Amaral, o doutor Sandro Sarquis, que é o delegado aí que estava aí junto com outros, né, fazendo essa operação, traz pra gente aqui a figura do João Sem Braço, viu, Amaral? Eu vou te falar uma coisa muito francamente. A figura do João Sem Braço é aquele cabra que pega um veículo que vale 100 mil reais, como ele mesmo disse, por 20 mil reais. E não se questiona, não questiona aquela pessoa que está vendendo o veículo do porquê. Por que você está me vendendo um veículo que custa X por menos X? Isso tem que ser muito bem esclarecido, porque não é esperteza, é crime. Receptação de furto é crime, você pode ser preso. Então pense duas vezes antes de achar que está fazendo um negócio fabuloso, um negócio formidável, que você está se dando bem. Não está, você está se dando mal. Está se dando muito mal, porque essas investigações aqui, que levam aí várias delegacias em conjunto, vários delegados em conjunto, acabam chegando na pessoa que está recebendo aquele furto. Acaba chegando no João Sem Braço, no cabra que está achando que está fazendo um ótimo negócio. Comprar mercadoria sem nota, como a gente diz, comprar mercadoria roubada é crime. E aí você acha que está fazendo um bom negócio, vai pagar a diferença do veículo em advogado para te tirar da cadeia. Aí não tem um bom negócio, Amaral. 12 horas e 16 minutos e não para por aí. A polícia acabou prendendo outra quadrilha especializada em desmanche de carros, como nos conta a repórter Roberta Cunha na tela do Agora. E já já a gente comenta. Coloca aí. Olá, Roberta. Olá, Márcia. Olha, a prisão foi no início dessa madrugada. A polícia recebeu uma denúncia anônima de que dois homens estariam desmanchando um veículo em frente ao Beco Esperança, no Coroado, na zona leste da cidade. Os policiais foram ao local e dentro da casa, em frente onde o veículo estava sendo desmanchado, outros três homens foram encontrados que participavam também do crime. Foram presos Kelvin Yoshio, Darlon Lopes de Carvalho, Jefferson Marinho e Damerson Cleiton Simões. Eles foram trazidos aqui para o 9º DIP e encaminhados à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. O menor de 16 anos também foi apreendido e foi encaminhado à delegacia do menor infrator. A polícia verificou a placa do veículo e constatou que ele era roubado. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Roberta Cunha. Mais uma vez, a polícia está aí trabalhando incessantemente para acabar com esse esquema odioso. Vou usar até essa palavra, é um esquema odioso, porque a pessoa passa uma vida tentando comprar seus bens, trabalhando, suando a testa para poder trazer aí os seus bens, comprar seu veículo, parcelando, e aí vem um cidadão e leva o carro, tenta trocar as características do carro, mas a polícia está comendo pelas beiradas. Eu sempre digo aqui que o bandido nunca está se dando bem. A pessoa que está no crime, a pessoa que está cometendo o crime, não está se dando bem. Porque mais cedo ou mais tarde a casa vai cair, o telhado vai quebrar e a polícia vai pegar. Como aconteceu com essa operação Pit Stop, que a gente acabou de mostrar aqui, 17 pessoas presas. E agora a Roberta traz mais uma operação onde 4 foram presas e um menor apreendido. Vejam só vocês, um menor também envolvido nesse esquema. Cadê os pais? Cadê a família? Cadê o responsável por esse menor? Que deixa o seu filho aí na rua sem saber onde
onde está, com quem está andando e acaba se perdendo no meio do caminho. Amaral. É o tipo de crime que tem muitas ramificações na capital amazonense, volto a dizer, porque a origem do problema está na receptação, naquelas pessoas que insistem em comprar produto de roubo. Enquanto existir essa figura que colabora fielmente para a manutenção desse tipo de crime aqui, a gente vai mostrar ainda esse tipo de prisão, lamentavelmente. Só que a gente quer destacar aqui também uma coisa interessante na prisão dessa quadrilha. Márcia Lasmar e telespectadores, eles foram pegos no momento em que desmontavam um carro. O que traz pra gente a informação seguinte, de que tinham conhecimento de mecânica, de como desmontar e montar um veículo, de quais são aquelas peças, para que servem, de que maneira poderão ser usadas. Poderiam ter usado, inclusive, esse conhecimento para ganhar a vida de maneira lícita. O meu amigo Gato Júnior, por exemplo, essa semana o carro dele quebrou. Ele não procurava, não achava peça, não achava mecânico, não achava ninguém que o ajudasse. Ah, diga-se de passagem, é um esmeril, né? Mostra o Gato Júnior para mim lá, Birubiru. Quebrou o carro dele, Marcelo, mas não encontrava mecânico. E tá aqui, esse pessoal que tá aqui, que aparece nessa quadrilha, que tinha conhecimento de sobra para resolver esse problema e ganhar dinheiro de maneira lícita. Não é isso, Gato Júnior? Resolveu o problema lá do carro? Mas foi difícil, não foi? R$800. É mesmo? Olha aí. Tá vendo? Dá pra ganhar. Quero aproveitar e mandar um abraço pro meu mecânico, o Evandro, que é gente boa demais e ganha dinheiro dele honestamente e dessa maneira sustenta a família. Então, já ganhei a limpeza dos bicos. Vou mandar um beijo também pro Cheiroso. Pra quem? Vou mandar um beijo pro Cheiroso, que é o nosso meu mecânico também, que eu conheço a vida inteira, que mora lá no Japim. Cheiroso! Não sei, chama ele de Cheiroso. É Cheiroso. Por que Cheiroso, Marcela? Eu nunca parei pra perguntar. Nunca parei, coitado. Eu acho que é porque ele vive sujo de graxa, coitadinho. Trabalha direitinho, Cheiroso? Trabalha direitinho, mas é porque ele sujo de graxa. Quando, me diga uma coisa, vamos responder essa pergunta, Márcia Lasmar, quando chegamos a 12 horas e 20 minutos. Quando você vai lá buscar o seu veículo depois daquela revisão clássica, você entra no carro. O carro ele está já cheiroso? Já pintou o carro meu, já pintou o carro, carro todinho. Está cheiroso? Cheiroso, cheiroso. O carro está cheiroso. Tá explicado. Ele cuida direitinho do carro. Ainda coloca lá um cheirinho de lavanda. Desmanchou? Não, senhor. Foi meu irmão que acabou com o meu carro e ele teve que consertar. Tá bom, Marcela, mas tá bom. Tá vendo só? É desse jeito. Tem maneiras de se ganhar honestamente o dinheiro. Tem. São muitas, inclusive. Principalmente na nossa cidade, que é uma cidade abençoada e que tem muitas oportunidades para quem quer trabalhar. O problema é que tem gente que só quer tirar proveito. E de maneira ilícita sustentam um mercado ilegal e criminoso, que é o da receptação, roubo, clonagem e desmanche de veículos aqui na capital amazonense. Vamos continuar falando de polícia. Aliás, esse é um destaque de crime ambiental. Pelo menos 2 toneladas de pirarucu foram apreendidas no porto de Manaus, em uma embarcação. As imagens mostram aí para você que o pescado estava todo guardado em sacos. Estava todo ensacado. Já retirada as mantas do pirarucu, quero destacar isso, olha. Imagine a quantidade de pirarucu que tem aqui. São 2 mil quilos de pirarucu que foram pescados de maneira ilegal. 2,5 toneladas, é isso, diretor? Então tem 2.500 quilos de pirarucu ensacados que foram retirados de maneira ilegal da natureza. Não tem autorização do IBAMA. Quero aqui lembrar você que nos acompanha, principalmente você que é pescador, que não entre nessa roubada aqui não. É crime ambiental e crime grave. Pescar pirarucu aqui no Brasil, na nossa região amazônica, principalmente, só se for autorizado pelo IBAMA e em área de manejo. O que que acontece aqui? No momento em que o pescador ilegal chega em um lago e retira essa quantidade de pirarucu, automaticamente ele está tirando as reservas de pescado de alguma comunidade que pratica a pesca de manejo e dessa maneira não agride, de maneira nenhuma, não agride as reservas naturais que aquele lago ou que aquele rio podem dar. Ele sabe que dessa maneira, pescando manejadamente o pirarucu, ele vai ter todo ano. E vai ter por um preço bom. Só que isso aqui tem muito a ver com o esquema que a gente acabou de mostrar aqui de receptação de carro roubado. Sabe por quê? Porque tem gente que compra o pirarucu que não é de manejo, que não obedece à lei.
sabe que é ilegal, mas compra. Se não comprasse, não tinham aqui pelo menos 80 sacos cheios de pirarucu, tirando das reservas naturais de maneira ilegal e deixando muita comunidade aí sem recursos. É a verdade. 12h23, Márcia Lasmar. Amaral, quero chamar a atenção aqui para uma situação que o dono da embarcação, quando foi preso, disse: ah, eu não sei de nada, eu só estou transportando o pescado. Isso não é desculpa, isso é uma desculpa muito da sua esfarrapada e que a polícia não cai nessa. Ele também vai responder por crime, porque o dono da embarcação, o dono do veículo que está transportando aquele pescado ilegal, também é responsável pelo crime que está sendo cometido. Então não adianta chegar para a polícia e dizer: eu não fiz nada, não fui eu que pesquei, eu não pesquei o peixe, eu só estava levando. Isso também é crime. Então atenção aí aos donos de embarcação que vivem aí transportando as pessoas no nosso rio, tentando trabalhar honestamente, não caiam nessa, porque transportar o pescado que foi ilegalmente retirado dos rios também é crime e vai responder a processo de crime ambiental. Então foge disso, continua trabalhando honestamente, mesmo que ganhando pouco, porque ficar solto e não responder processo é um ótimo negócio, Amaral. Olha, hoje pela manhã, o corpo de um homem foi encontrado no ramal do Japonês, lá no Novo Aleixo, zona norte de Manaus. Era um vigia que trabalhava próximo ao local, que viu o cadáver e chamou a polícia. Ele contou que tinha ouvido alguns disparos, alguns tiros durante a madrugada. E de acordo com o Instituto Médico Legal, o homem foi executado com 4 tiros na cabeça. O corpo ainda não foi identificado e a delegacia, que é especializada em homicídios e sequestros, deve investigar o caso. 12h25, mais um destaque de polícia, você que nos acompanha. Obrigado pela audiência, uma boa tarde a você que está chegando agora. Fique ligado, que a Márcia Lasmar tem aquele recado especial de todos os dias. Pois é, Amaral, esse recado que eu quero dar é para a mulherada que está em casa. E quero fazer uma pergunta, hein? Como é que você quer estar daqui a 10 ou 20 anos? Eu tenho certeza que bonita e jovem, não é mesmo? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um anti-sinais revolucionário, enriquecido com bionutrientes ativos que retardam o envelhecimento. Imecap Rejuvenescedor é muito eficaz porque age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, nutrindo e revitalizando a estrutura do tecido. E assim, transformando a aparência do seu rosto. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a umidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com o Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza. Comprove e não aceite outro, hein? Você encontra Imecap Rejuvenescedor em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. Amaral, volto contigo. 12h26, uma boa tarde para você que nos acompanha aí do outro lado. Este é o Agora, o programa da comunidade, sempre ao vivo. Vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco voltamos com a segunda entrevista com o candidato Eduardo Braga, do PMDB, ao governo do Amazonas. Fique ligado com a gente. Obrigado pela audiência.